É fantástico ver que através da vela a gente pode estar chegando muito perto dos desafios que a gente tem no dia a dia nas empresas, principalmente no que diz respeito à questão do coletivo. Hoje, esse trabalho que nós conseguimos estar desenvolvendo junto com a família Schurman foi sensacional. Houve um momento de muita diversão, um momento de muito aprendizado e acho que enriqueceu muito mais os executivos da nossa empresa. A experiência de grupo foi fantástica e o pedido que já recebi foi de repetir essa experiência. E acho que vamos fazer novas aventuras com a família Schurman.